adotivo de Jesus, olhai e cuidai de nossas famílias, agora e na hora de nossa morte. Amém. São José, Pai adotivo de Jesus, olhai e cuidai de nossas famílias, agora e na hora de nossa morte. Amém. São José, Pai adotivo de Jesus, olhai e cuidai de nossas famílias, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu. Socorrei principalmente as que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Abençoai o Santo Padre, o Papa, nosso Bispo e todo o clero. Abençoai as nossas famílias e dai-nos a paz. Rogai por nós. Rogai por nós. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Ave Maria, que aqui repetimos, falamos do amor que por ti sentimos. Com terço na mão, em santas vigílias, rezamos unidos as nossas famílias. Ó Mãe Rainha do Santo Rosário, Mãe admirável, Mãe do Santuário, o mundo sem fé na dor se consome, ajuda esse mundo com Deus. Guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, governa e ilumina. Amém. Como Nossa Senhora sempre esteve com São José, com sua presença, com o seu amor, vamos consagrar. Ó minha Senhora. Consagro a vós meus olhos.
minha boca tudo o que sou. Desejo que a vós pertença, incomparável Mãe. Guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa, Mãe. Incomparável, incomparável Mãe. Guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa, Mãe. Segunda-feira, às 18 horas. Nesta segunda, 29 de abril de 2024, texto especial, São José, já que dia 1 de maio será o dia de São José Operário. 19 de março é o dia de São José, Pai de Jesus Cristo, e tem essa festa especial, no dia do trabalho, protetor do trabalho, 1 de março. São José Operário. Nesta segunda, o texto de São José. Para você, do YouTube, @ Paulo Roberto Maciel, Maciel 7919. Instagram, @ Paulo Roberto Maciel 6/. Shalom Adonai, que significa do hebraico para o português, a paz de nosso Senhor. Meu Senhor é Jesus Cristo. Shalom, a paz.